Passou do fio? Passou. Vai, calma, Léo. Esse menino tá com a Passou do fio? Passou. Vai, calma, Léo. Esse menino tá com a espada. Não solte aí não. E aí? Sério? Nada. Segura não. E você? Olha a Ria. Pode arriar, Léo. Pode arriar. Vamos passar agora. Eu vou pular de cá com a corda. Acho que eu vou segurar aqui embaixo. Solta um pouquinho mais pra encostar aqui. Tem que pular de lá com a corda. Vou pular de cá com a corda. Vou pular de cá. Calma aí. Não puxe não. Calma. Deixa o bicho aí. Peraí, cara. Fábio. Tira a mão que eu vou arriar. Tira a mão que eu vou arriar aí. Corre de beijão. Vai que ele vai encostar aqui, ó. Encostou. Não! Arrei não! Ah, pai! Puxa, cara, pra poder puxar a corda pra lá, pai! Puxa aí! Se eu precisar subir aí, puxe! Puxe pra lá! Vai, segura a corda aí pra não vir pra cá. Pra não soltar o coelho. Ai, peraí! Agora vem ver!